isso hoje, nós vamos fazer mais um vídeo. Olha, aqui já fica uma galinha aqui. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pintinhos que vai nascer. E aqui tem uma galinha. Que? Tem uma galinha ali. Quer ver? Vou mostrar ali. Deixa eu mostrar pra galerinha. Olha a galinha. É a galinha chocando, tá chocando. Aqui fica... Tá cheio de cocô aqui. E ali fica a vaca. Que tá no coisa aqui, ó, os patinhos, pequenininho. Ah, minhas pombinhas aqui, ó. Minhas pombinhas ali, ó. Não sei se dá pra ver. Ali, ó. Focou. Ali. Aqui é o... as galinhas. Ali em cima. E aqui são os porquinhos, coisa. Ali tem os dois patos, ali é o Lago dos Patos, que é uma galinha. Aqui é onde que ficava as galinhas, os paros, as pombas. Elas descem na cabeça quando quer comida. Cadê minha vaquinha? Sai daí, cachorro. Ela posa na mão desse? Aqui tem um galinha da galinha. Aqui é uma galinha botadeira. Aqui tem um galo escondido, que eu não sei onde que foi. Tem ali embaixo. Ali embaixo. Aqui é as galinhas ponhedeiras, pequenininhas. Tá um pouquinho. Tem um galo ali embaixo, onde? Não é aí, ali. Escondido. Vai, tigrinho. Sai daí. Ó o tigrão, o tigrão. Tigrão. Aqui é os piquinhos, os pintinhos aqui, ó. Galera, um robô. Aqui aquele dia lá, a cueca ali caiu aqui. Minha cueca, ela veio aqui e voou. Ela veio dali e voou e caiu. Ah, meu Deus. É pouco bicho, né? Ah, aqui nós estamos fazendo um negócio aqui, ó. Aqui embaixo. Aqui nós estamos fazendo chiqueiro ali. Aqui vai ser o lugar da vaquinha. Então nós estamos fazendo várias coisas aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Deixa eu ver se eu consigo. Ah! E pra falar a verdade, eu não desse bicho. Como é que eu vou passar aqui? Ui! Passei, já mostrei um monte de bicho. É? Tem o tigrão, tem a pombinha. Mostrou as galinhas, as franguinhas lá por aí dentro. Sim. A mãe ali, ó. Ó minha mãe. Minha mãe que linda. Te amo, Dá oi aí pra galera. Oi, galera, tudo bem? Beleza? Ah, ali o tio ali, ó. Vamos almoçar? Ô, tio. Vai, agora eu dou. Ô, tio. Tio. Tá, Davi? Tio. Você tá aparecendo no YouTube agora. E eu também? É. Ah, caramba, eu bonito que mostrou. Conversa. Ó, tem que falar com ele depois. Ele vendeu minha égua. Foi ele que vendeu minha égua. Não. Tô perto? Não, agora Voltei. Tem mais uma aqui, ó, a gata. vamos mais- almoçar, Davi. Daí nós vamos almoçar e de tarde sem grama. Tem mais coisas que tem. Tchau, filhão. Tá. Tem mais algumas. Tem essa dali, tem aquela ali. E tem um que tá, eu acho que tá dormindo. Um pãozinho. Ô mãe. E o pãozinho que não cresceu?
vai aparecer lá. Não. Vai lá na Rosana, me. Calma aí, vou mostrar várias coisas aqui. Aqui tem umas coisas. Ali tem as pedras que eu já mostrei. Olha lá o Davi! Coloca zoom aí, Zé! Cadê? Olha lá o Davi. Então, se inscreve no canal. Ajuda nós a bater. A meta desse vídeo é 20 likes. Se vocês não conseguirem, dá dislike, né? Porque eu tô tentando pegar 40 likes. 40 inscritos que é. Tá? Então, falou!